Turma, bom dia. Cedinho aqui hoje. São 5 para as 6. Tô indo encontrar um pelote de speed hoje. Vamos ver como que o treino vai ser. A meta é ficar, como vocês sabem, boa parte do tempo no Z2, período de base. E é isso. Acompanhe o vídeo aí, espero que vocês gostem. Tentar trazer uma imagem bem bacana aí. E é isso. Um abraço. Bora! Iu!
once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Aqui, o pelotão a gente fechou aqui na ponte aqui, acho que tá, o GPS parou aqui, dá acho que 40 quilômetros, acho, saímos lá de casa, agora a gente tá aqui regressando, Z2 100% hoje, daqui a pouco eu volto de novo sozinho, bora! Olha o pelote aí, ó.
turma, finalizando o treino, segunda parte. A gente voltou ali mais uns 15 quilômetros. Eu e o parceiro, ele tá vindo aí, ó. Tombou a garrafinha ali, batendo buraco. Voltando agora, finalizando o treino. Um homem meu. Andamos em Z1, Z2 hoje. Na primeira ida foi com o grupo de Israel lá. Expresso R101, né? Isso aí. Esse nome. E agora a gente fez mais uma volta ali no Morro Grande. Pra dar um passeio hoje, só pra dar uma. Então vai direito aqui. Agora partiu, voltar. É isso. Bora!